nossa quadra central, a quadra Guga Kirsten. Ao longo desses anos, 170 mil pessoas prestigiaram o evento. Como a Alain bem colocou, 20% de fora do Rio, gerando, movimentando a economia da nossa cidade, através da ocupação de hotéis e consumo na cidade. A cada edição do evento, o evento é exibido para mais de 120 países, levando imagens positivas do Rio para o mundo inteiro. Então, para o ano que vem, a gente vem com uma coleção totalmente nova, uma coleção bem mais ampla do que a gente teve em 2017, e pensando na funcionalidade desde a peça dentro da quadra até a peça fora da quadra. Então a gente vem ali com peças para quem pratica, mas para quem é amante do esporte como um todo, para usar também fora da quadra, num aspecto mais lifestyle da zona da marca. Para apresentar algumas dessas peças que a gente vai ter no ano que vem, para coroar, acho, essas peças, mais do que as peças são importantes, os modelos que vão desfilar. A gente, junto com a organização do Rio Open, a gente selecionou algumas pessoas, alguns meninos, dos projetos sociais que o Rio Open atende. E eles vão apresentar para vocês aí alguma dessas peças para o ano que vem. Muito obrigado.